Caralho! Cadê ele? Tá aqui! Ele tá lá em cima, meu quarto tá aberto! Meu quarto tá aberto, mano! Que aí ele não me morde. Tira meu cobertor, filha da puta! Vai sujar meu cobertor, viado! Sai! Vai sujar meu cobertor, caralho! Deixa meu cobertor no meu quarto! Moleque, agora, doido! Abre a porta! Abre a porta ali pra ele sair, Deixa o pô! cobertor no meu quarto! Pode deixar. Calma que a gente tá sofrendo um ataque. Ai, caralho! Onde que ele tá? Onde que Ele ele tá tá? ali, viado! Voando! Meu Deus! Vai! Ele saiu! Ele tá aqui fora! Ele tá aqui fora! Ele tá aqui fora! Ele gritou, vocês ouviram no meu quarto! Meu Deus do céu! Sai, desgraça! Ele voltou, meu Deus! Fecha minha janela, porra! Meu Deus! Meu Deus! Minha toalha! Sai, desgraça! Meu Deus!